Vou tirar uma piroquinina. We'll be right back.
cheval. Anda cá. Tenho uma line para ti. Vou, do frontside Smith. Um tré, action as blunt, frontside a subir as três, switch laser nas três. Manda ganhar luz. Nós estamos completamente às escuras e isso ilumina. Calma, calma, não estou a sentir, puto, não estou a sentir. É só não está a chegar. Não, continua aí. Espera, ó, puto, desliga lá isso, estão a fazer pressão. O gajo não gosta da luz da ribalta, mano. Já, que durma, mãe. Eu vim da Angola montado numa caravela. Era um iate movido de balos, da vela. Eu vim da Angola e vendi o meu rim, tudo para comprar um brinco com bling bling. Peguei uma gaja, eu ia dar uma, mas ela sentiu o chulé quando tirei o sapato da puma. Outro tema, está a sentir? O meu tio era feiticeiro, não era bruxo, mas onde é que tu pensas que eu herdei este cachucho? É que a gente faz feitiço, aquele que ajuda tem poder. Mesmo assim, quando eu nasci, era um rebento. Minha mãe olhou para mim, o médico, volta a meter lá dentro.